quando existe uma participação, né, da comunidade cada vez maior, a universidade, ela é reconhecida realmente como universidade. Existem inscrições de fora, de outras instituições, e isso é muito importante para que a universidade se consolide. Se ela tem o título de universidade, ela está completando 20 anos, ela precisa de eventos que sejam representativos na área. E o Congrega tem sido isso. Hoje a Urcamp é uma escola que nos mostra as asas e nos ajuda a voar. E espero que esse legado da universidade ele persista por muito tempo, porque isso vai fazer a mudança na nossa sociedade. Programação mais importante do interior do estado. Se fala em metade sul, eu já falo em interior do estado. Eu não acredito, eu não conheço outra programação, outro evento com a grandeza do Congrega. E além da grandeza da participação, hoje nós temos mais de 1.500 inscritos, 600 trabalhos. Então tudo isso demonstra que o Congrega é a certidão de maioridade da universidade. A universidade atinge a maioridade quando pode dizer que é o centro de realização deste tão importante evento.